Estamos hoje aqui no Palácio Piratini, onde vão ser entregues 63 viaturas para a Brigada Militar para todo o estado do Rio Grande do Sul, com a presença do governador Ranolfo Vieira. E estamos com a presença aqui, com grande destaque hoje, aqui na manhã, aqui, que também que vai falar com o governador, que veio aqui tentar buscar viaturas para Cerro Grande do Sul, o prefeito de Cerro Grande do Sul, Gilmar Alba. Prefeito, o que podemos falar sobre hoje aqui, a sua presença para buscar viaturas para Cerro Grande do Sul? Sérgio, vem há tempo já que eu venha falando com o vice-governador, que era o Ranolfo, agora o nosso governador do estado. Então, novamente, recebendo esse convite especial para poder estar aqui representando Cerro Grande do Sul, uma cidade pequena, carente de viatura, que não tem mesmo lá. E, então, gostaria muito de conversar com ele hoje aqui e pedir para a próxima que ele consegue duas viaturas para nós em Cerro Grande do Sul, porque vai ser uma novidade para a nossa cidade, que nunca foi atendida ainda pela Brigada Militar lá. É sempre sucateada as viaturas de Cerro Grande do Sul. Então, eu vim exclusivamente para falar com ele, para ele nos diretamente dar, com o governador. Com o governador do estado, para nos dar duas viaturas, sim, para Cerro Grande do Sul. Prefeito, a gente sabe que quanto maior a segurança do município, mais investimento traz emprego, emprego traz saúde, qualidade de vida, renda para o povo, não é isso? Com certeza, e com a capacidade dos nossos policiais, que está defasado também, precisamos mais policial lá. Eu tenho que parabenizar os policiais de Cerro Grande do Sul por ter tão poucos policiais e ter diminuído tanto o assalto depois que eu assumi a gestão de Cerro Grande do Sul como prefeito da nossa cidade. Então, tá de parabéns à Polícia Civil e à Brigada Militar de Cerro Grande do Sul. E o senhor tem sido um prefeito solidário com a Brigada Militar e também com a Polícia Civil lá. Tem auxiliado muito, tem ajudado muito, né, prefeito? Com certeza, eu tenho um incentivo do ICMS, que já estou quase atingindo uma viatura de doação da Tabacos de Itália diretamente para o Fundeb, para comprar uma viatura nova, enquanto isso que o nosso governador providencia uma ou duas viaturas para nós em Cerro Grande do Sul. Prefeito, além dessas notícias que o senhor vem aqui agora conversar diretamente com o governador do estado, Ranolfo Vieira, estamos aí já para, provavelmente, em torno de 60 a 90 dias e iniciar o asfalto lá, que era uma promessa de campanha e vai ser concluída, né, prefeito? Com certeza, jamais o governador do estado iria me mentir que tem 15 milhões depositado, que ele falou pessoalmente comigo. Já está empenhado. Está empenhado. Então só falta agora a licitação e acredito eu que em maio a gente começa as obras, sim, do asfalto em Cerro Grande do Sul e mais 5 obras que eu vou começar com o dinheiro da economia do Livre para poder calçar as ruas da nossa cidade dentro do Cerro Grande do Sul, porque ela merece. Parabéns, prefeito, pela sua iniciativa, parabéns como um exemplo de prefeito que busca o desenvolvimento, busca a segurança, busca o que tem de melhor para o município. Parabéns, prefeito. Muito obrigado aí, um abraço para Cerro Grande do Sul e para frente Cerro Grande do Sul. Juntos chegaremos lá. Um abraço aí.